rifles and workforces are the same at bar crosses. Summer fools and workforces are the same at bar crosses. Summer fools and workforces are the same at bar crosses. Ei, Juliano. E aí? Apesar de acordar às 6 horas da manhã, o dia já clareou bastante. Já são 8. Finalmente, não perdendo aquilo que falamos ontem. Perdemos menos um pouquinho, não. Só um pouco, não, Ju? É. Menos mal. Bora! Vambora! Vai pra alegria, né, Ju? Agora tem muito mais trilha. É. Depois vai lá no YouTube, se quiser ver depois. Eu acho que essa do Manuel. Juliano, soluções pra gente? Soluções, Léo. A gente acabou de ver aqui o nosso amigo aqui. É um material descritivo, bacana. Dá pra Serra do Intendente. A gente já estudou onde que é o parque. Tá saindo fora dele. Vamos passar lá atrás pra... Para não dar aquela confusão do ano retrasado. O ano retrasado, apesar de a gente estar fora do parque, algumas pessoas, alguns moradores locais acharam que era dentro do parque e
que não quiseram deixar a prova passar. Então esse ano a gente vai passar por fora, a gente vai sair agora de Tabuleiro, da cidade do Tabuleiro, vai lá na frente pegar uma fazenda do senhor e subir até lá no mesmo ponto de encontro da chegada do ano retrasado. Sessão Nacional Geográfica. O ano passado foi a Vespa comedora de aranha. Esse ano a National Geographic está aqui com as cobras gigantes. São uma coral. Uma pequena coral, só quer perder a cor. Então é. Tem uma outra aqui. Não, você já viu uma cobra desse tamanho? Eu não entendo de cobra, tá fora. Sentido Ouro Preto. Felizmente fugiu de novo do controle. Estamos aqui na cidade de Jaboticatubas, uma cidade histórica e também faz parte da Serra do Cipó. Amanhã a gente volta com novas imagens, novas trilhas também, sentido Ouro Preto.